Há uma curiosidade que talvez você não saiba. Um filósofo e matemático chamado Leibniz definiu música assim. A música é um exercício de aritmética secreta. E muitas vezes, aquele que a ela se entrega, não sabe, não percebe que maneja números. Se nós recuemos, digamos, alguns milhares de anos, talvez vamos encontrar um homem na caverna que pintou lá um bisão, pintou um bicho qualquer. Talvez seja a primeira manifestação da arte. E qual foi a primeira manifestação da ciência? Registra-se como sendo a de Pitágoras, novamente um filósofo e matemático que, por volta do século V a.C., esticou uma corda e viu que ela produzia sons. Depois pegou a quarta parte, a metade, os três quartos e criou uma escala musical. E novamente falou sobre música e número. Manejando frações, fez música. Não é interessante? O primeiro experimento científico da matemática foi numa arte, a música. Música e matemática, arte e matemática. São expressões da beleza que o homem persegue e segue construindo. A música é, sem dúvida nenhuma, a arte mais popular do planeta. Mas o que pouca gente sabe é que por trás de um chorinho ou de uma complexa sinfonia de Villa-Lobos, existem relações matemáticas muito simples que ajudam a formar, ao lado do talento dos homens, o edifício sonoro da nossa música. Well, music is math, because you're counting all the time, right? 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, or 1, 2, 3, 2, 3, or 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. The notes of the scale, each harmony is a frequency, which is mathematics. When they all come together, it's many frequencies. The overtone series, you know, each note has many notes above it, all mathematical formulas. The spatial layout of music, like, is the music 32 bars or is it 400 bars? It's like geometry. Many different type of music. When you talk about a groove, like the samba groove, many different rhythms against one another. It's like math. Each rhythm represents a number and how the numbers interlock. So music is math. A diferença da bateria para a batucada são padrões. E conforme a execução desses padrões, você muda todo o conteúdo da bateria. Isso é um padrão de ritmo. É automático, cabeça, boca. Isso são vários padrões, né? Isso é um. Batucada é infinita. Batucada se bate na porta, bate na barriga, bate na mão, bate no pé. Uma boa dança, um bom conjunto acaba ajudando tudo, né? A função da bateria, ela é essencial. Se não, a melhor coisa é fazer um baile sem orquestra, né? Todo mundo sujo. Samba era o nome que se dava às festas que os negros realizavam no Rio de Janeiro no início do século XX. A escravidão tinha acabado há menos de 30 anos. E assim como o candomblé, suas manifestações religiosas, a música samba também era proibida. Madame diz que a raça não melhora, que a vida piora por causa do samba. Madame diz que o samba tem pecado, que o samba, coitado, devia acabar. É, não é de hoje que músicas rítmicas como o samba, que excitam os nossos sentidos e mexem com as nossas emoções, são perseguidas. Essa história começa há muito tempo, lá na Grécia Antiga.
O filósofo e matemático Pitágoras imaginou que as sete esferas, os planetas que giravam como se pensava na época ao redor da Terra, produziam a música das esferas. Essa música não poderia ser ouvida pelos humanos simplesmente porque ela era a própria música da vida, que nós ouvíamos desde o nascimento. Assim como um ferreiro deixa de ouvir o som da sua bigorna, não ouvíamos essa melodia celestial. Um outro filósofo grego, Platão, tomou 2 séculos depois a música das esferas como um modelo ideal do cosmos e também da vida em sociedade. Para ele, a música pode funcionar tanto como elemento de harmonia como de destruição, dependendo do gênero musical. Em primeiro lugar, estão as músicas que ajudam o cidadão a encontrar o equilíbrio, a elevação, aproximando-o dos deuses. É a música produzida pela lira, pela cítara. Todas as outras levam os homens à decadência, à degeneração, e os aproximam dos animais. São as músicas rítmicas, enfim, todas as músicas populares. Dizer que canto gregoriano, ele antes, acima de tudo, palavra cantada, não é? E não qualquer palavra, palavra de Deus cantada. Todos os textos que o canto gregoriano usa são, via de regra, extraídos ou, diretamente ou inspirados nas Sagradas Escrituras, né? Tanto no Antigo quanto no Novo Testamento. Você tem uma melodia única que é cantada igual por todas. Ela é cantada por todo mundo, né? Nós, por exemplo, nos nossos ofícios, nós cantamos a mesma coisa sempre, todos juntos, não é? E o ritmo do canto gregoriano, voltando à sua definição, que a palavra cantada é dada pela palavra, né? Nós podemos rezar de diversas maneiras, né? Podemos fazer orações mentais, né? Podemos ler as orações pura e simplesmente, ou podemos cantar essas orações, não é? Então, nós vemos no canto uma forma mais perfeita, por assim dizer, de orar. O canto gregoriano se esforçava em deixar de fora toda e qualquer possibilidade de ruído ou combinação desagradável aos ouvidos, buscando assim uma suprema harmonia que, pouco a pouco, as vozes dos monges encontravam através do uníssono. A descoberta das relações matemáticas entre os sons nos explicam que notas ou intervalos são esses que reconhecemos como ruídos. Todo som é, na verdade, uma onda sonora que se propaga no ar em uma determinada frequência, uma pulsação. Dá uma olhada. O som produzido pelos nossos passos são uma frequência. 3 passos por segundo. 4 passos por segundo, 5 passos por segundo e assim por diante. Se pudéssemos ouvir 440 passos em 1 segundo, teríamos este som. Esta é a nota Lá. Essa frequência é de 440 Hz, que significa 440 pulsos em 1 segundo. Todas as outras notas musicais são também frequências. Quando tocamos 2 desses sons juntos, estamos, na verdade, combinando frequências distintas. Neste caso, temos 2 notas Dó, uma mais grave e outra mais aguda. Vamos reduzir as frequências igualmente, de maneira que possamos ouvir as pulsações como passos. Para cada passo deste Dó, 2 passos deste outro. Portanto, uma mesma nota, mais grave e mais aguda, tem uma relação matemática de 1 para 2. Se combinarmos o Dó com um Sol, teremos isso. Para cada 2 passos do Dó,
3 do Sol. A combinação de um Dó com um Fá gera a fração de 3 para 4. Esses são os intervalos mais agradáveis ao ouvido humano. São formados por frações simples: 1 para 2, 2 para 3, 3 para 4. Agora, veja só esta combinação: um Fá com um Si. Uma grande confusão, não é mesmo? Um intervalo de 32 para 45. Elas começam juntas e só vão se encontrar depois de 32 passos do Fá e 45 do Si. Vejam vocês que por trás dessas combinações menos ou mais agradáveis aos ouvidos, existem frações numéricas justamente mais ou menos complexas. E essas frações complexas é que foram evitadas nos cantos gregorianos. E ainda fez com que a Igreja, na Idade Média, proibisse a sua execução. E elas ficaram conhecidas como diábolos em música. O diabo na música. Ou apenas trítono. Trítono, o diábolos em música, é na verdade a combinação de dois sons que tenham entre eles três tons inteiros. Num piano fica fácil de ver. Entre uma tecla preta e uma branca, temos meio tom. Se pegarmos um Fá, por exemplo, meio, um, um e meio, dois, dois e meio, três. Entre um Fá e um Si, temos um trítono. Para entender isso melhor, teremos que dar um novo passeio pelo mundo grego e conhecer um pouco mais o trabalho do filósofo e matemático Pitágoras. Foi com um instrumento de uma só corda, o monocórdio, que Pitágoras realizou suas experiências. Provavelmente uma das primeiras tentativas de organizar e compreender o espectro sonoro no Ocidente. Lá na Grécia Antiga, mais de 500 anos antes do nascimento de Cristo. Pitágoras percebeu que o som produzido por uma corda esticada e pela sua metade eram reconhecidos pelos nossos ouvidos como sendo o mesmo som, mais grave e mais agudo. É como se ele fosse produzido por um homem ou por uma mulher ou criança. Mas ao fazermos vibrar uma terça parte dessa corda, um novo som aparecia. Tocados simultaneamente, esses sons produziam uma agradável combinação ao ouvido humano. Dividindo sucessivamente essa corda em sua quarta parte, quinta, sexta e assim por diante, Pitágoras foi organizando matematicamente o espectro sonoro e encontrando as relações matemáticas existentes entre os sons das muitas escalas, das mais diversas regiões e épocas da civilização grega. Muito provavelmente foi partindo de um raciocínio semelhante que nasceram as escalas musicais em outras culturas. Se o som produzido por uma corda e o som produzido por essa corda, reduzida a uma terça parte, produzem uma combinação agradável, o que aconteceria se, repetindo o mesmo raciocínio, também dividíssemos esta corda que produz esse novo som em três? Um novo som surgirá, que combina perfeitamente com esse segundo e também com o primeiro. E foi provavelmente assim que há muitos séculos atrás, algum músico chinês, colecionando sons a partir das sucessivas divisões do som original, começou a criar uma escala musical, até que ele se deparasse com o sexto som produzido por essas sucessivas divisões. Pela primeira vez, nessa experiência, um som não combinava com o som original. Por sinal, eles até se pareciam excessivamente. O que fez com que o nosso chinês imaginário desse por concluído o trabalho e criasse uma escala com apenas os cinco primeiros sons. Uma escala pentatônica. Nessa escala, todos os sons combinam entre si. Para experimentar isso, qualquer um de nós pode se sentar à frente de um piano
e tocar somente as teclas pretas, que formam uma dessas escalas pentatônicas. A escala pentatônica é a escala da música oriental, especialmente da música chinesa, japonesa e dos hindus. E é uma escala onde todos os tons têm uma relação matemática idêntica entre si. E isso provoca um sentimento de harmonia, de igualdade, que é um sentimento também da civilização chinesa, da arte chinesa como um todo. Aquele sexto som encontrado pelo nosso chinês também traz uma relação matemática complexa com o som original, de 15 por 16. Além do que, 15 por 16 é quase 16 por 16, ou seja, 1, o som original. Pela extrema semelhança e pela complexidade existente na relação desses sons, ele foi afastado do universo sonoro chinês. Foi justamente a incorporação dessas combinações de sons que incomodavam o ouvido que deram vida à música tonal, imortalizada pelo compositor Johann Sebastian Bach. Bach certamente percebeu que se o trítono estabelecia a relação mais complexa entre os sons de uma escala, ao escorregarmos esses sons para os que estivessem imediatamente ao lado, ou seja, Fá para Mi e Si para Dó, sairíamos da dissonância para a consonância. Do ruído para o prazer, da tensão para o repouso. Bach, na prática, procurou unificar todos os conhecimentos que ele obteve a partir dos compositores franceses, italianos e dos alemães, gerando uma espécie de sistema lógico de composição. Usando principalmente a questão do trítono, que era chamado de o diabo na música, né? Porque ele gerava instabilidade no discurso musical, incentivava as emoções profundas, o que os religiosos da época principalmente abominavam. E ele trabalhava com o trítono para gerar instabilidade musical, portanto tensão musical, e com as melodias para gerar a parte estática da música, a parte contemplativa. Conseguiu realizar o sonho de todos os compositores de todos os tempos, encaminhar a música para uma organicidade tal que em nosso tempo Villa-Lobos viria dizer que ele não havia apenas produzido a melhor música de um país ou de um tempo, mas ele havia descoberto os segredos da linguagem universal, cósmica da música. Caro amigo, eu sempre tenho prazer quando eu faço uma coisa que tem prazer. O fascínio de Villa-Lobos pela obra de Bach nasceu quando o ainda menino estudante de violoncelo foi apresentado às músicas do Cravo Bem Temperado. Anos mais tarde, Villa compõe as suas Bachianas Brasileiras, que teve a obra de Bach ao mesmo tempo como fonte de inspiração e alvo de homenagem. Tão importante quanto a influência dos compositores clássicos foi o gosto de Villa-Lobos pelas modas de viola, as cantigas de roda, os cantadores e repentistas que ele ouviu em suas viagens pelo interior do país no início do século XX. Thank you.
Villa-Lobos se inspirou também na música praticada nas ruas e praças do Rio de Janeiro, compostas e executadas pelos chorões, músicos populares que tocavam nos bares ou em festas da cidade. Tal interesse o levou a estudar violão, escondido de seus pais, que não aprovavam sua aproximação com os autores daquele gênero, considerado marginal. Villa-Lobos imortalizou e elevou o choro à categoria dos grandes gêneros da música mundial, ao compor um ciclo de 14 obras intitulado Choros. São uma nova forma musical, onde aquela música urbana se mescla a modernas técnicas de composição erudita. Não sei se você sabia, para Pitágoras, a beleza está associada à simplicidade da representação matemática. Por exemplo, o cubo era, para Pitágoras, a expressão a três dimensões mais bonita que ele podia conceber. Já no plano, o círculo e a sua harmonia era o que havia de mais belo. Ele gostou tanto dessa sua ideia que chegou a dizer: tudo é número. Isto é, ele queria dizer que todas as relações possíveis podiam ser expressas por uma relação matemática. E quanto mais simples fosse essa relação, mais bela seria esta expressão. Realmente, se nós olharmos bem as relações em diversas ciências, elas são tão mais belas quando a expressão matemática que as exprime é simples, singela, objetiva, fácil de entender. Não sei se ele tinha razão em dizer tudo a mim, mas uma coisa nós não temos dúvida. Em se tratando da música, quando fala da harmonia, da beleza, ele andou bem perto.